Olá pessoal, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Estou aqui em mais uma aula com vocês a respeito aí dos conhecimentos sobre o Inmetro. E nessa nossa aula nós vamos resolver questões na parte do regimento interno. Lá dentro da nossa aula, na parte teórica, eu trouxe o decreto que altera a estrutura do regimento, que altera a portaria número 2, mas eu também dei a portaria número 2 completa por precaução, né? Eu dei as duas normas, tá? O edital tá cobrando a portaria simples assim, sem falar nada em relação às alterações posteriores. Mas eu resolvi trazer o decreto por simples precaução. Aqui nessa nossa aula a gente vai resolver 10 questões na parte do regimento interno, mas como eu havia mencionado na nossa aula, na parte teórica, o regimento ele é simplesmente competência atrás de competência. Então, assim, dentro das normas que estão previstas aí nessa parte do seu edital, tem normas que, ao meu ver, tem mais possibilidades de se tornar uma questão em prova, né? Um código de ética, por exemplo, e algumas legislações aí que estão previstas no seu edital, como, por exemplo, nós temos a Lei 5.966 e a Lei 9.933, tá? O regimento interno ali repleto, rodeado de competências, né? Então, realmente não tem nem muito o que destrinchar. Se for cair, vai ser decoreba, como a banca IDECAN. Eu já vi algumas questões delas relacionadas a regimento interno. Ela realmente pergunta de forma direta e objetiva: é competência de determinado órgão da estrutura, né? É tal competência, aí você vai ter que saber, né? Isso se for realmente ser cobrado na prova, essa parte aqui relacionada ao regimento interno, tá bom? As outras matérias já estão todas, né, gravadas e disponibilizadas lá na plataforma, com questões também para você fixar o conteúdo, beleza? Então vamos aqui resolver a nossa questão. Primeira parte aqui relacionada ao decreto, tá? Se atenha ao comando da questão, galera. Observe o que que a banca vai estar cobrando lá no dia. De acordo com a portaria número 2, eu particularmente responderia de acordo com o que está no texto da portaria. Se a banca vir com qualquer outra coisa fora disso, caberia recurso, tá bom? Olha só, com base no decreto que alterou a estrutura regimental e o quadro demonstrativo dos cargos em comissão e das funções de confiança do Inmetro, julgue os itens a seguir a respeito da competência do Inmetro e escolha a única alternativa incorreta. Letra A: elaborar e publicar regulamentos técnicos sobre o controle metrológico legal e os instrumentos de medição. B: exercer poder de polícia administrativo na área de metrologia legal, o qual não poderá ser delegado. C: atuar como órgão acreditador oficial de organismos de avaliação da conformidade. D: produzir e alienar materiais de referência, padrões metrológicos e produzir e produtos relacionados, desculpa, elaborar e publicar regulamentos técnicos nas áreas determinadas pelo Conselho Nacional de Metrologia, Normalização e Qualidade Industrial. Então, com base no decreto que alterou a estrutura, o gabarito aqui dessa nossa primeira questão é a nossa letra B, tá? Exercer o poder de polícia, o qual não pode ser delegado, ele pode ser delegado a órgãos ou a entidades de direito público. Então, o gabarito é a nossa letra B. Questão de número 2. Olha só, com base no decreto, julgue os itens e escolha aí a única alternativa, a opção incorreta, tá? O Inmetro é administrado por seus presidentes e por seus diretores. B. O cargo de presidente do Inmetro, os cargos em comissão e as funções de confiança serão providos na forma estabelecida na legislação. C. A nomeação do auditor-chefe será precedida de aprovação da Controladoria Geral da União. E a nossa letra D, o procurador-chefe será indicado pelo presidente do Inmetro. Dentro dessas opções aqui que nós estamos visualizando, qual a alternativa que está incorreta? Gabarito aqui, letra D, o procurador, ele vai ser indicado pelo advogado-geral da União e não pelo presidente do Inmetro, ok? A auditoria interna compete examinar a legislação específica e as normas correlatas e orientar a gestão quanto à sua observância, ratificar
A eficácia dos controles interno e externo na busca pela regularidade na utilização dos recursos públicos. E o item 3, representar judicial e extrajudicial o IMETRO, observadas as normas estabelecidas pela Procuradoria Geral. Então, questão aqui de número 4, essa daqui eu vou dar até um tempinho para você responder essa nossa questão. Dá um tempinho aí. Pelo que eu tenho observado nas questões da IDECAM, eu até mostrei para vocês, né, como que a IDECAM costuma cobrar esse tipo de norma. Isso aí foi mostrado. Pronto? Vamos conferir então o nosso gabarito da nossa questão. Olha só, gabarito da nossa questão de número 3. Gabarito é a nossa letra B, tá? Letra B. O item 1 e o item 2 estão corretos, é uma competência da auditoria interna. O item 3 trata-se de uma competência aí da Procuradoria Federal Especializada, tá? A ouvidoria compete coordenar o tratamento de denúncias, de reclamações, de críticas, de sugestões, de elogios e de pedidos de informações oriundos da sociedade, elaborar relatórios gerenciais para subsidiar a melhoria contínua dos processos internos do Inmetro, coordenar e supervisionar os serviços de call center prestados a partir do sistema de descasa indireta gratuita, planejar, dirigir, orientar, supervisionar, avaliar e controlar as atividades de correição no âmbito do Inmetro. Vamos lá, tempo na tela para você responder. Pronto? Vamos lá. Questão de número 4, galera, o gabarito aqui. Gabarito letra A, né? Item 1, 2 e 4. Aqui no caso. Não, gabarito letra A não, desculpa. Aqui houve um equívoco, né? É, o gabarito não é a letra A. Tá? Aqui tá correto. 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 Planejar, dirigir, orientar, tá errado. Então é o item 1. 2 e 3, né? Acho que na hora aqui de passar o gabarito, acabei digitando errado, tá? Deixa eu fazer aqui a correção dessa nossa questão. A questão de número 4. Gabarito não é a letra A. Gabarito é a nossa letra D. As superintendências compete desempenhar as atribuições legais do IMETRO e as suas respectivas circunscrições, atuar no apoio ao desenvolvimento das atividades delegadas, aqui, né, na execução orçamentária e financeira, cumprir as diretrizes e determinações emanadas pelo presidente do IMETRO. Então, quais dos itens apresentados estão corretos? Tempo na tela para você responder. Pronto, gabarito dessa nossa questão, estão incorretos os itens. No caso aqui, nenhum dos itens apresentados estão incorretos. Então, gabarito é a nossa letra B. Todos os itens estão corretos. Ao presidente do Inmetro incumbe praticar todos os atos de gestão operacional, orçamentária e financeira, autorizar despesas e ordenar pagamentos, representar o Inmetro em juízo ou fora dele. Submeter à aprovação do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviço o regimento interno do Inmetro. Tempo na tela para você responder essa questão.
Vamos lá conferir a resposta. Gabarito é a nossa letra A. Porque esse aqui, né? Pessoal, olha só, nós estamos vendo aqui nesse momento de acordo com o decreto. E de acordo com o decreto que alterou, não é o Ministério da Indústria. Aqui é de acordo com a portaria número 2. De acordo com o decreto, é o Ministério da Economia, tá bom? O decreto alterou a estrutura aí na gestão do presidente Jair Bolsonaro, né? Então, aqui no caso, gabarito é a nossa letra A. Esses dois aqui estão corretos, porque essas questões estão com base no decreto, não com base na portaria. Agora sim, vamos ver algumas questões dentro do que está sendo aí cobrado, né? Dentro do texto da portaria. Tá bom? Bora lá. De acordo com a portaria número 2, que aprova o regimento interno e do Inmetro, compete ao gabinete, exceto assistir ao presidente e todos os diretores do Inmetro em sua representação social e política, acompanhar a tramitação dos atos legais de interesse do Inmetro, em especial daqueles que tramitam aí no Congresso Nacional, providenciar a publicação e divulgação das matérias de interesse do Inmetro, supervisionar as atividades da Comissão Permanente de Licitação, coordenar o sistema de gestão da qualidade do Inmetro. Então, aqui, meu povo, qual é a resposta que você marcaria? Vou colocar o tempo aqui na tela para você responder. Pronto, vamos verificar então as respostas, né? O gabinete vai assistir ao presidente, né? Todos os diretores aqui tá fora. Gabarito, letra A. Compete à superintendência desempenhar as atribuições legais da autarquia em suas respectivas circunscrições, atuar no apoio ao desenvolvimento das atividades delegadas à RBMLQ nas suas execuções orçamentárias e financeiras e cumprir as diretrizes e determinações emanadas pelo presidente do Inmetro. Estão corretos todos os itens 1 e 3, 3, nenhum dos itens 2 e 3. Quais dos itens aqui estão corretos? De acordo com o regimento interno, a portaria número 2, temos aqui essas três competências das superintendências, né? Desempenhar as atribuições legais, né? Cumprir as diretrizes. Então, todas as apresentadas aqui estão corretas, todos os itens apresentados estão corretos. Ao presidente do Inmetro, de acordo com a portaria número 2, incumbe, exceto, administrar o Inmetro e praticar todos os atos de gestão operacional, orçamentária e financeira, autorizando despesas e orientando os respectivos pagamentos. Representar o Inmetro no âmbito interno. C. Supervisionar e coordenar as atividades dos órgãos integrantes da estrutura regimental do Inmetro. Prestar contas de sua gestão ao Tribunal de Contas da União. Conceder a aposentadoria aos servidores que a ela fizerem jus. Questão de número 9. Qual item está incorreto? Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E? Vamos conferir então a nossa resposta. No caso aqui, é representar em juízo, né? Em juízo ou fora dele. Então aqui está incompleto o item na nossa letra B, galera. Olha só. Mais uma vez eu coloquei aqui o gabarito errado, tá? Eu peço desculpas, é porque realmente, na hora que a gente está fazendo o material, né? Às vezes, na hora de digitar alguma coisa ali, fica, passa despercebido, né? Mas o gabarito aqui, a representação no âmbito interno, não, em juízo ou fora dele, tá bom? Mais uma aqui, de acordo com a portaria número 2, compete ao Inmetro, salvo, elaborar e expedir regulamentos técnicos sobre o controle metrológico legal e instrumentos de medição. B. Registrar objetos sujeitos à avaliação da conformidade compulsória. Representar o país em fóruns regionais e nacionais sobre a avaliação da conformidade. D. Atuar
como órgão oficial de monitoramento da conformidade aos princípios das boas práticas de laboratório, e a nossa letra E, produzir e alienar materiais de referência, padrões metrológicos e produtos relacionados. Questão de número 10, para a gente fechar aqui. O gabarito fica sendo aqui então a nossa letra C, porque está incompleto. É no foro regional, nacional e também internacional, tá bom? A letra C aqui estaria incorreta por estar incompleta, beleza? Então, galera, fechamos aqui essa nossa parte do regimento interno. Temos aqui então, dentro do nosso curso, né? Em torno aí de 60 questões, 62 questões para você praticar, né, esses assuntos que estão aí previstos no seu edital. A resolução que está prevista no seu edital era algo que eu tinha em mente em trazer aqui no curso, mas eu não sei que raios de resolução é essa. Porque quando eu pesquiso dentro lá do site do Inmetro, no Google, não aparece a bendita da resolução apresentada. Aparece uma resolução de 88. E no caso, o edital está pedindo a resolução 11 de 98. A única que aparece é 88. Então, realmente, eu não sei o que que aconteceu. Pedi algum esclarecimento da banca, não obtive resposta. Então, por não ter resposta, por não saber qual é essa resolução, é uma resolução que eu optei por não colocar aqui no curso, tá? Mas tem aí essas matérias, né, que já é um direcionamento aí bacana, né, já é assunto para você aí garantir algumas questões, quem sabe todas as questões na parte de conhecimento sobre o Inmetro, tá bom? Finalizo aqui então com vocês e lembre-se sempre que a persistência é o caminho do êxito. Você que está aí acompanhando essa aula, você está no caminho certo e eu espero que você aí continue estudando, né, em busca do seu sonho, em busca do seu objetivo, tá bom? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, bons estudos e até mais. Tchau, tchau, galera!